on. When I was broke, I had to hustle till dawn. That's when the sun came up. It's only one way up. Hold your head, stay up. To all my niggas, get your pay, your weight up. If it's on, then it's on. We break beat, brains, alcohol, on the paper chase. Can you relate to the shit I don't got? Be the shit I gotta take. Dealing with fate, hoping God don't blow the day. If it's on, then it's on. We break beat, brains, alcohol, on the paper chase. Can you relate to the shit I don't got? Be the shit I gotta take. Dealing with fate, hoping God don't blow the day. Traveling on this way we go. Sometimes life let me up and get on. But we ride, riding like a bullet to Hail Mary. We won't worry, everything will come. Everything well curry, yes, we free like a bird in the tree. But we're running from the penitentiary. This is the time for we leave to Hail Mary, Hail Mary. Gamer, thank you. Together. Caio.
together. You know what I'm saying? You always get shot or shot at. You can pull through this one again. Make a few records about it. And it's gonna be over, you know what I'm saying? But when he died, I was just like, whoa. You know what I'm saying? Kind of took me by. And even though we was going through our drama, I would never wish death on nobody, you know what I'm saying? Because they ain't coming back from that. Você no Júlio de Mesquita? Você é do Júlio de Mesquita? Vitor, obrigada pelas estrelas. Quer pra você? Ah, that's good. Just a little bit. So cute. Juca, obrigada pelas estrelas. Obrigada. Wesley, obrigada. Justin, thank you for stars, my love. Ana, entendi. Você sabe, Libra? As ideias, imagina. Mal sei o inglês, que tem que saber aí. Saber Libra. Oi. Obrigada, Gui. Thank you, Shaheen. Entendi. Como que faz? Ah, tá. É de Magic Wings. Eu nunca fiz essa chuva de moeda. Como que é? Eu ganho presente também? Sou de Sorocaba e vou seguir. Sou just a little. Boa noite, seu Alan. Carlita, me... Thank you, Calico Man. Obrigada, Jânio. Obrigada. Davi, obrigada pelo cheguei.
Khalifa, thank you. Oh my God, thank you. Wait, I am. Thiago, obrigada. I love it so much more. So much more. Mas eu não respondi? Ah, tá, entendi. Ah, tá, não, lógico que eu lembro de você, lógico. Thank you, Stilo. Thank you. Menina, eu acho você muito linda, sabia? Ah, você também, mó gata. Stilo, horrível, senhora. Oi? Em que lugar do Rio você mora? Que lugar? Eu moro em São Paulo.
Ah, você mora em São Paulo, você não é do Rio. É, sou de São Paulo. Ah, eu Jared, pensei que você era carioca. thank you, Gil, obrigada. E você Você mora no tá bom? Rio? Eu moro no Oi? Rio. Eu moro Você no mora no Rio. Rio? E eu sei que você. Entendi. Tiago, obrigada. Legal. Você é mó linda também. Ai, Eu vou pro Rio, obrigada. Que bom. acho que no final do ano. Aí eu vou Você vai vir? te visitar. Vou. Aí vem me fala quando você vier, viu? Falo sim. E você não vem pra cá?